Olá, seja bem-vindo ao Minuto STJ. Vamos aos destaques. A Corte Especial rejeitou recurso de condenado na chacina de Unaí para reverter decisão do vice-presidente do STJ, ministro Og Fernandes, que negou o pedido de antecipação de tutela para suspender a execução provisória da pena. Já a segunda turma concluiu que o município mineiro de São João del Rei não pode recorrer contra a decisão em processo no qual o atual prefeito foi condenado por improbidade, pois apenas o político havia recorrido inicialmente. Já para a terceira turma, planos de saúde não são obrigados a cobrir sessões de psicopedagogia para pessoas com autismo na escola ou em casa, mas apenas em ambiente clínico. Você confere outras notícias no site do STJ e nas nossas redes sociais. Até a próxima!